Olá, você vai acompanhar a partir de agora, aqui na NBR, as notícias do governo federal que foram destaque durante a semana. Campanha de vacinação contra o sarampo e a paralisia começa no dia 8 de novembro. Mais de 11 milhões de crianças devem ser imunizadas. Aeroportos reforçam o controle para evitar a chegada do ebola no país. Brasil e Suécia assinam um contrato para o desenvolvimento e produção de 36 aviões caça. E veja também, pesquisa mostra que em 10 anos aumentou a renda da mulher e que a trabalhadora do campo contribui mais com o orçamento familiar. O Notícias da Semana começa agora. As mulheres estão ganhando mais. É o que mostra uma pesquisa do IBGE. De 2000 para 2010, o aumento real do rendimento médio das mulheres foi de 12%, enquanto dos homens, de quase 8%. É dessa chácara na cidade de Braslândia, no Distrito Federal, que Noilde tira sozinha o sustento dos 9 filhos, desde que se separou há 6 anos. De lá para cá, ela se capacitou e investiu na produção agroecológica, aquela que não agride o meio ambiente. O resultado de tudo isso? Maior renda e mais qualidade de vida. Eu cheguei a trabalhar R$10 por dia e eu tinha que sustentar meus filhos com aquele dinheiro. Hoje mudou muito porque eu tenho meu dinheiro no meu bolso, eu vou no mercado, né, para fazer compra. Na época do morango eu tenho que comprar embalagem, eu tenho dinheiro para comprar, eu compro muda. E dá alimentação, só você ter o dinheiro para você ir no mercado, isso já muda muita coisa. A história de Noilde se repetiu entre as brasileiras na última década. É o que mostra uma pesquisa do IBGE com base no último censo de 2010. Em 10 anos, as mulheres tiveram maior aumento de renda que os homens, estão cada vez mais sendo chefes de família e estudando mais. Essa é a primeira pesquisa sobre gênero no país. O estudo mostra que as mulheres são a grande maioria no ensino superior e que de 2000 a 2010 tiveram um aumento real de 12% na renda, enquanto os homens de 7,9%. O número de casas que tem a mulher como a principal responsável também aumentou. Passou de quase 25% no ano 2000 para 38% em 2010. A pesquisa também mostra que cresceu a contribuição da mulher do campo no rendimento familiar em quase 18 pontos percentuais em 10 anos. Já em relação à mulher da cidade, esse crescimento foi de 8 pontos percentuais. Mas a desigualdade entre os salários de brasileiros e brasileiras ainda é um desafio para o país. Em média, os homens ganham por mês R$ 1.587 e as mulheres R$ 1.074. A sociedade, de uma forma geral, ainda insiste em manter essa discriminação inaceitável entre homens e mulheres. Porque o que que nos diferencia? Única diferença é a biológica e é a capacidade reprodutiva. Mas isso não pode, de maneira nenhuma, continuar sendo estruturante da discriminação, do preconceito. Então, esse é um desafio que nós temos que romper. A pesquisa traz outros dados sobre educação, família e mercado de trabalho por estado e por município. O estudo completo está no site do IBGE. Uma base de dados estratégica para o controle, monitoramento e combate ao desmatamento das florestas do Brasil. Esse é o Cadastro Ambiental Rural. Com a situação regularizada por meio do cadastro, o pequeno produtor pode ter acesso a crédito e a programas sociais. Até agora foram mais de 500 mil registros de propriedades e posses rurais em todo o país. Os proprietários rurais devem informar, por exemplo, o tamanho da propriedade, se existem dentro dela áreas de proteção ambiental e se ela é cortada por estradas ou rios. O programa para fazer o cadastro traz um manual de instruções com o passo a passo para o preenchimento dos formulários. Tem também uma ferramenta que permite desenhar a propriedade. Vamos desenhar um rio, simular o desenho de um rio de até 10 metros. Ele assim que identificasse esse rio e ele fazendo a linha do rio,
o sistema já calcula a sua área de preservação permanente necessária em função da largura do rio. Com o cadastro, o proprietário que está em desacordo com as normas de proteção ambiental pode iniciar o processo de regularização. Com as informações declaradas pelos proprietários, o governo vai conhecer a situação das propriedades rurais e vai poder, por exemplo, planejar ações de conservação e recuperação de áreas degradadas. Por exemplo, na região de Goiás, na região de Cerrado, a propriedade, o posse rural, tem que ter 20% de reserva legal. Se eventualmente ele não tem esse percentual mínimo necessário, ele pode recorrer a um programa e oferecer possibilidade de regularização. Ou seja, ele entra numa situação de regularidade ambiental após fazer o cadastro ambiental rural. O cadastro começou a receber registros de produtores rurais em maio deste ano. Até agora foram cadastradas 500 mil propriedades, que somam 60 milhões de hectares, o equivalente a 20% de toda a área que deve ser declarada. O prazo vai até maio do ano que vem e o proprietário que não prestar as informações vai ficar impedido de receber qualquer tipo de financiamento agrícola. O programa para fazer a declaração está disponível em www.car.gov.br. Mais de 40 mil vagas estão abertas para cursos de educação profissional e tecnológica destinados para quem vive no meio rural. É o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o Pronatec Campo. São 130 cursos e cerca de 4.500 vagas para a agroecologia e também para a produção orgânica. O público-alvo são os agricultores familiares, jovens do meio rural, comunidades tradicionais e assentados da reforma agrária. Alguns dos cursos disponíveis são horticultor orgânico, agricultor familiar, auxiliar de agropecuária, avicultor, agricultor orgânico, fruticultor, operador de computador, bovinocultor de leite e preparador de doces e conservas. Para saber informações sobre os cursos ofertados e como fazer o cadastro, basta ir a qualquer unidade do MDA no estado onde moram. O prazo de inscrição depende de cada curso. E a partir de domingo, começa a valer o nono dígito para telefones celulares nos estados do Amazonas, Amapá, Maranhão, Pará e Roraima. A medida vai ampliar a oferta de linhas de celulares, como já acontece em outros três estados brasileiros: Rio de Janeiro, São Paulo e Espírito Santo. Foi lançada essa semana a nova Política Nacional de Saúde. O foco agora é na prevenção aos fatores de risco, como o tabagismo, o sedentarismo e a má alimentação. Tudo para melhorar a qualidade de vida do brasileiro e evitar o avanço de doenças crônicas no país. Praticar exercícios físicos, um hábito saudável. Eu, na época, comecei a perder peso. Aí, depois de uns 4 anos que eu estava... que eu caminho e corro todo dia, e descobri que eu estava com diabetes. Aí mais ainda intensifiquei os meus exercícios. Porque quanto mais exercício você faz, menos a glicose sobe. Tem família com diabéticos, cardíacos, problema de pressão alta, né? E eu faço isso exatamente para não seguir o caminho dos meus parentes, né? Tentar pelo menos prevenir, né? E é isso mesmo. Muitas das doenças desenvolvidas pelo próprio organismo, as chamadas doenças crônicas, são incentivadas por fatores de risco, como não se exercitar, se alimentar mal e fumar. As doenças crônicas não transmissíveis representam uma preocupação em todo o mundo. Aqui no Brasil, em 2011, segundo o Ministério da Saúde, elas foram responsáveis por 740 mil mortes. O número representa uma redução de 3,8% em relação a 2010. Mas, para se chegar ao índice recomendado pela Organização Mundial da Saúde, que é reduzir essas mortes em 25% até 2022, foi lançada uma versão atualizada da Política Nacional de Promoção da Saúde. Para combater o sedentarismo, estão habilitados mais de 3.700 polos para a construção de academias em todo o país, além das 491 já prontas. Em relação ao tabagismo, passa a valer no fim de novembro a lei federal que proíbe o fumo em ambientes fechados, sob pena de multa para o descumprimento da regra.
E no caso da má alimentação, mais de 3 mil nutricionistas orientam a população em núcleos de atenção à saúde da família. Mais de 70% das doenças hoje que matam os brasileiros são as chamadas doenças crônicas não transmissíveis, que exigem, além da gente organizar uma rede de cuidados, rede de urgência, hospitais, postos de saúde agora com mais médicos, mas a gente também precisa ter a capacidade de investir antes que as pessoas fiquem doentes, inclusive porque a sociedade brasileira envelhece cada vez mais e nós temos que garantir que esse envelhecimento seja um envelhecimento saudável, livre de incapacidades. Isso só pode ser feito se a gente agir, pensar e intervir precocemente no campo da promoção e da prevenção à saúde. Eu me sinto mal quando não pratico. Realmente eu me cobro. Quando eu não faço um exercício, eu, por exemplo, passo 3 dias sem fazer uma atividade física, eu não me sinto bem. Tem uma cobrança, o meu organismo pede. Não tenho mais a pretensão de praticar nenhum esporte que precise, que exija um corpo melhor, mas é mais para a saúde mesmo. Para tentar viver um pouco mais, né, com saúde, enfim, viver melhor. Essa é a ideia. E até o dia  25 de outubro, o Ministério da Saúde registrou 828 casos de febre chikungunya no Brasil. A febre é causada por um vírus transmitido por mosquito, o mesmo da dengue. Na próxima semana, vai ser lançada uma campanha de prevenção. Esse ano, para o verão, a gente tem que se mobilizar ainda com mais intensidade, porque o nome é diferente, né? O chikungunya, mas o mosquito é o mesmo mosquito da dengue, a maneira de prevenir é exatamente a mesma. Então a gente vai fazer redobrar essa atenção, porque onde existe mosquito, a gente pode ter dengue e a gente também pode ter chikungunya. É isso que está acontecendo e por isso que a gente vai fazer essa mobilização com muito mais intensidade, vai tudo ser divulgado na próxima semana. E começa no dia 8 de novembro mais uma campanha de vacinação contra o sarampo e a paralisia infantil. A expectativa é que mais de 11 milhões de crianças sejam imunizadas até o dia 28 de novembro. Luciana toma todos os cuidados quando o assunto é a saúde de Miguel, de 1 ano e 9 meses. Ela mostra com orgulho a caderneta de vacinação do filho. Hoje foi a vez dele receber as gotinhas do reforço contra a poliomielite. Prevenir e evitar as doenças, né? Eu acho que é uma responsabilidade nossa, que somos pais, para com os nossos filhos. O último caso de poliomielite registrado no Brasil foi há mais de 20 anos. Mas a doença, que começa com uma gripe e pode levar à paralisia dos membros, ainda existe no mundo. Por isso, a importância dos pais manterem a vacinação dos filhos em dia. É uma campanha que a sociedade faz para que nossos filhos fiquem sadios, imunes a polio, como todas as vacinas no calendário. No dia 8, sábado da semana que vem, começa mais uma campanha nacional de vacinação. Os pais vão ter até o dia 28 de novembro para levar as crianças entre 6 meses e 5 anos de idade a um posto de vacinação para tomar a dose de reforço contra a poliomielite. Crianças com idade entre 1 e 5 anos ainda devem tomar a vacina tríplice viral, que protege contra o sarampo, a caxumba e a rubéola. Para a campanha vão estar disponíveis 100 mil postos de vacinação em todo o país. E a meta do Ministério da Saúde é imunizar mais de 12 milhões de crianças contra pólio e 11 milhões contra o sarampo, 95% do público-alvo. O Ceará registrou 451 casos de sarampo entre dezembro de 2013 e outubro deste ano. Por isso, a campanha será lançada no estado. Nós precisamos aumentar a cobertura de vacinal em nosso país, em todos os cantos do país, exatamente para poder garantir proteção às nossas crianças, não só contra o sarampo, mas também contra a paralisia infantil. Na TV e no rádio, a turma da vacinação vai lembrar os pais da necessidade de imunizar as crianças. De 8 a 28 de novembro, crianças de 6 meses a menores de 5 anos devem ser vacinadas contra o sarampo e a paralisia infantil. Para evitar a chegada do ebola aqui no Brasil, aeroportos reforçam o controle. Passageiros vindos da Guiné, Libéria e Serra Leoa recebem orientações sobre a doença e o tratamento. As medidas já estão valendo no aeroporto de Guarulhos.
Este ano chegaram ao Brasil 529 viajantes vindos de Serra Leoa, Guiné ou Libéria, países que registram grande número de casos de contaminação pelo vírus Ebola. Eles são uma parcela pequena das 40 mil pessoas que todos os dias desembarcam no aeroporto de Guarulhos, em São Paulo. A partir desta sexta-feira, os passageiros que tenham estado nos países africanos com mais casos de Ebola vão ser encaminhados ao posto da Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, no aeroporto de Guarulhos. É uma medida que, sem criar nenhum transtorno, nem fazer nenhuma medida inefetiva em aeroportos, procura buscar esse pequeno grupo que chega, prestar uma informação valiosa para eles de que podem procurar a unidade de saúde ao primeiro sintoma, que não precisa pagar pelo atendimento médico no Brasil, e ao mesmo tempo dá também uma forma rápida e precisa e objetiva de comunicação dele com a equipe que o vai atender, de maneira a evitar as dúvidas que poderiam ocorrer pela dificuldade da língua. Os viajantes vão informar aos agentes da Anvisa se tiveram contato com pessoas contaminadas e se tiveram febre, diarreia e outros sintomas de contaminação por Ebola. Eles vão receber um formulário impresso em português, inglês, francês e espanhol, que deve ser apresentado na unidade de saúde caso eles venham a apresentar os sintomas. Eles também vão receber informações sobre o SUS, o Sistema Único de Saúde. Elas precisam ter a segurança de que poderão procurar o serviço de saúde, a UPA, o serviço de saúde mais próximo no Brasil e que serão acolhidas. Nenhum caso de Ebola foi registrado no Brasil. Um passageiro vindo da África apresentou sintomas no período de incubação, mas exames médicos descartaram a doença. O fluxo de viajantes entre os três países com maior número de casos e o Brasil é pequeno e não existem voos de Serra Leoa, Libéria e Guiné para cá. Por isso, segundo o Ministério da Saúde, o risco de contaminação por Ebola no Brasil é pequeno. O número é muito pequeno mesmo de pessoas que entram no país. Então nós identificamos que nós poderíamos trabalhar com maior acurácia, ou seja, um olhar mais fino, mais fidedigno para poder trabalhar esse tema de informação. Um trecho de 936 quilômetros na BR-040, concedida no ano passado à iniciativa privada, já conta com o serviço de atendimento ao usuário. Motoristas e passageiros que passam por lá já têm à disposição 24 horas por dia serviços de socorro mecânico e atendimento médico de emergência. Quem pega a BR-040 entre as cidades de Brasília e Juiz de Fora, em Minas Gerais, vai encontrar agora essas casinhas amarelas, onde funciona o posto de atendimento aos viajantes. Esses locais oferecem diversos serviços. Aqui, o motorista pode parar para usar banheiros e fraldário e até mesmo buscar informações úteis para a viagem. Com esse computador aqui, o viajante pode acessar informações como telefones úteis, localização e onde estão os hotéis e hospitais mais próximos na região. E por meio deste botão aqui, ele fala diretamente com o serviço de atendimento ao cliente e pode pedir serviços de emergência médica ou mecânica e também informar sobre acidentes na pista. No total, são 21 postos como esse instalados ao longo dos 936 quilômetros da rodovia. Com o serviço de atendimento ao usuário já em operação, o viajante conta também com ambulâncias equipadas, guinchos, caminhões-pipa para combate de incêndios e veículos especiais para recolher animais na pista. Tudo é de graça e funciona 24 horas por dia, 7 dias por semana. Esses serviços são uma das obrigações que as empresas concessionárias devem cumprir antes de começar a cobrar pedágio, junto com a troca de placas de sinalização, tapamento de buracos e capina às margens da rodovia. Todas as outras 4 rodovias federais concedidas à iniciativa privada já contam com o serviço de atendimento ao usuário. Antes de começarem a cobrar pedágio, as empresas também precisam duplicar pelo menos 10% do total das rodovias previstas em contrato. Todas começaram já esse atendimento e está na parte agora mais complexa da obra, que é a duplicação, né? Mas todas estão dentro do prazo, estão fazendo as duplicações e a nossa previsão é de que isso comece a ter o retorno para a sociedade dos 10%. Pronto no início do ano que vem já.
Os serviços e as obras vão ajudar na redução de acidentes. Esses contratos de concessão, ele tem um mecanismo de redução de acidentes, de metas que as concessionárias têm que atingir. E essas metas, elas geram uma competição entre todas essas concessionárias, e aquelas que forem melhores nessas metas podem até ter um pequeno acréscimo na tarifa para incentivo disso, porque nosso objetivo é reduzir acidente grave na rodovia. Quem passa pela BR-040 aprova os serviços. Isso é bom, né? Ajuda a gente. Como eu trabalho para cá, o carro quebra muito e você não acha oficina, isso aí vai ser ótimo, muito bom para o pessoal, para a população, né? Acho que vai ajudar muito. De vez você está na estrada, o carro quebra, não tem como você ter socorro, né? Já aconteceu comigo. Aí é uma coisa, mais uma coisa boa, né? Para a sociedade, né? Para a comunidade. Em caso de dúvidas ou para solicitar o atendimento, o viajante da BR-040 pode ligar para o telefone 0800 040 0040. A última explosão dentro do túnel Cuncas, uma das obras do projeto de integração do Rio São Francisco, foi realizada esta semana. A estrutura já está com quase 95% das obras executadas e interliga o estado do Ceará à Paraíba, pelo eixo norte do projeto de integração do Rio São Francisco. Segundo o Ministério da Integração Nacional, o Cuncas 1 é considerado o maior túnel da América Latina para transporte de água. Tem 15 quilômetros de extensão e deve estar concluído no próximo ano. Ao todo, o projeto de integração do Rio São Francisco possui 4 túneis, 14 aquedutos, 9 estações de bombeamento e 27 reservatórios de água. O empreendimento vai beneficiar 12 milhões de pessoas na região Nordeste e está com cerca de 66% das obras concluídas. Foi assinado o contrato entre a Força Aérea Brasileira com uma empresa sueca para a compra de 36 aviões caça Gripen NG. A escolha dos aviões militares levou em conta critérios como performance, transferência de tecnologia e custo. Vão ser investidos 13 bilhões de reais nos novos caças. São 36 aviões de caça Gripen NG. Eles vão substituir a atual frota da Força Aérea Brasileira. A primeira unidade deve ser entregue daqui a 5 anos e a última em 2024. As aeronaves vão ser utilizadas no policiamento e defesa aérea. Essas atividades envolvem voos de reconhecimento e ataque. O Gripen tem um radar que identifica alvos no ar e em terra, sensor de busca infravermelho e um sistema chamado Data Link, que possibilita a troca de informações entre caças sem o uso de rádio. O contrato entre a Força Aérea Brasileira e a empresa sueca Saab, que é dona da tecnologia do Gripen, é de 13 bilhões de reais. Além da compra, está previsto que parte do projeto vai ser desenvolvido aqui no país. Empresas brasileiras como a Embraer vão fabricar 8 dos 36 caças, aqueles com capacidade para 2 tripulantes. É a intenção das indústrias nacionais em curto prazo estar enviando para a Suécia cerca de 100 engenheiros. Então imagine você, 100 engenheiros brasileiros trabalhando diretamente no desenvolvimento do avião. Então é essa estadia, é essa convivência profissional diretamente no, nas pranchetas e nos computadores lá na Suécia que vai propiciar esse conhecimento, essa expertise necessária para nossos engenheiros poder em curto prazo de tempo, desenvolver e planejar desenvolverem totalmente a aeronave. E a empresa Saab vai repassar para as empresas brasileiras o código-fonte do Gripen, que é o sistema de engenharia original da aeronave. Uma das grandes características desse projeto foi exigir e conseguir, no caso agora da empresa Saab, o acesso total para a indústria nacional dessas condições para você dominar o software do avião. O Notícias da Semana fica por aqui. Na semana que vem, voltamos com outros assuntos de destaque do governo federal. Continue com a gente na NBR, a TV do governo federal.